ASMR pra te ajudar a dormir, pra te ajudar a relaxar, seja qual motivo você quiser. Eu vou começar com alguns sons que eu acho que são muito relaxantes, de algumas coisinhas básicas do nosso dia a dia que eu trouxe aqui pra vocês. Vamos lá. O primeiro é esse rolo, que parece uma nuvenzinha. Ele é bem macio. Presta atenção. Relaxante, não é mesmo? Esse é bem divertido. É como se fosse uma amoeba. Quando eu morava nos Estados Unidos, isso aqui era muito cobiçado, slime. Thank you.
relaxante também. O próximo que eu trouxe pra vocês é essa galinha que eu comprei em Porto de Galinhas. Eu gosto muito do barulhinho dela. Presta atenção. Fecha os olhos, relaxa. O próximo que eu trouxe é esse perfume aqui. Eu adoro o barulho dele borrifando. Passar um pouco em mim. E um pouco em vocês. Muito cheiroso. O próximo que eu trouxe é esse pincel. Esses cotonetes que fazem um som parecido com barulho de gato, não sei porquê. Presta atenção. Vai saber do que eu tô falando. Eu também trouxe essas luvas de borracha. Eu gosto do barulho delas, é bem relaxante.
fazer as minhas unhas. Se você se relaxou, se você dormiu, se você gostou do vídeo, por favor, se inscreva no canal. Deixa um gostei aí embaixo. Ajuda muito. E te vejo no próximo vídeo, que sai amanhã.